Fala, povo do Joga aí, beleza? Eu sou o Nelson. No vídeo de hoje eu vou falar sobre o mais novo jogo de Dragon Ball Z, que se chama, adivinha só? Dragon Ball Z Battle of Z. Só que antes de começar, eu quero deixar claro um detalhe. Eu não sou fã, eu não sou especialista da saga. O que eu vou falar aqui é a minha opinião restrita sobre o jogo, sem nenhuma influência dos desenhos. Dito isso, eu já adianto que a estrutura do jogo ela é um tanto assustadora para quem não é iniciado na série. As lutas, que aqui são chamadas de missões, elas são acessadas na ordem que você quiser. A ideia é muito legal, só que na prática não funciona tão bem. Isso porque essa liberdade ela é ilusória. Por quê? Porque não adianta você tentar, por exemplo, jogar a fase 40 se você ainda estiver na fase 10. Seu personagem não vai ter evoluído bastante. O resultado disso é que você vai levar uma surra. Então, por mais que exista essa possibilidade de escolher as fases, na prática, você tem que seguir a ordem e se contentar com isso. Por falar em combate, ou coisinha confusa. A porrada rola em ambientes 3D, só que os personagens também voam. Então você luta na terra e você luta no ar. No primeiro momento, logo que você começa, é um troço bem complicado de você se orientar. Então o jogo não é muito amistoso para iniciantes. Para quem conhece o negócio, talvez até facilite. Mas marinheiro de primeira viagem, tipo eu, vai sofrer um pouco. Então, para minimizar esse fuzuê, o jogo oferece uma trava em alguns personagens. Você escolhe quem que você quer travar a sua ação. Isso ajuda você a se orientar e conseguir seguir o cara pela tela. Na real, essa trava ela é obrigatória, porque se você não usa, fica impossível acertar alguém na luta. Para tentar atenuar ainda mais o combate, é um sistema bem simplificado que eles criaram. Na maior parte do tempo, você luta usando dois botões apenas. E para quem curte número, um dado interessante. O jogo tem mais de 70 personagens disponíveis, além de uma quantidade insana de cartas especiais que liberam alguns poderes temporários. Então você precisa ou ganhar essas cartas, ou comprar com o próprio dinheiro do jogo. E são muitas, você vai levar muito tempo para habilitar tudo. Além do modo história, o jogo oferece confrontos contra e cooperativos, só que com detalhe, só funciona online. Isso é estranho. É estranho e limitador demais pro meu gosto. No final das contas, a minha maior objeção é a ausência de um modo história que funcione com a história. Falta isso. Alguma coisa que ligue as missões, que conecte uma fase na outra para não te deixar boiando. Porque do jeito que foi feito, só funciona para fã. Toma! E aí isso nos leva a uma única conclusão. O jogo, embora não seja um desastre completo, ele é muito simples. Falta essa narrativa que deliga entre as fases, sabe? Que tem um combate um pouco mais complexo e que, pô, esse negócio de colocar online obrigatório é uma bela de uma pisada na bola. Se você for muito fã, vale arriscar. Pro resto dos mortais, a minha sugestão é testar antes de comprar. I'll kill you all. Dragon Ball Z Battle of Z está disponível para PlayStation 3 e Xbox 360. Para mais opiniões, análises e notícias diárias, acesse o nosso blog, o endereço está aqui na tela. Aproveita para se inscrever no canal, curte o vídeo e a gente se vê na próxima. Tchau! That's the last of it.